Você fala e as pessoas vão pensar que foi um cachorro. Sacou a jogada? Mas peraí, quanto é que eu levo nisso, hein? Sossegue. 50 dólares, eu te darei 50 centavos. Agora vamos... I despise that chicken. I can't find it. It doesn't seem to be on any of these stations. Keep looking. Oh, you're going too slow. Let me take the wheel. It's too fast. How can you even tell what's on? I can tell. Sire. Too late. I'm in the 40s. Gotta go around the horn. It's faster. I need to go. Você fala e as pessoas vão pensar que foi um cachorro. Agora vamos.